Descendo essa porra. Ai, meu Deus, tá alto demais, Bernardo. Tô doido, velho. Cara, que brincadeira, mano. Foda, mais sem graça, ah, não, mano. Não vou sair com vocês mais, não. Essa porra já era. Não dá pra nem olhar pro chão, não. Não é foda. Ai, velho. Meu Deus, olha a altura disso. Foda. Olha aí, velho. Olha. Tá doido. Agora já tá mais macio. Ai, velho. Meu Deus do céu, velho. Que pancada pra cima, velho. Não, velho, você é doido. Não, quem tem coisa aqui é. Não, quem tem coisa aqui é um arrombado. E aí, amor? Não. Vai, é top, pode vir. De boa. Vem cá. Mano, vai ser o melhor vídeo, doido. De boa, amor? Ai, ai. Ô, oh, chorei de rir, aqui, doido. Pernas. E aí? Graças. Ah, muito obrigado, muita graça. Mano, graças chorei de rir, doido.